Tatero, seu nome? Ixi. O nome, você acompanha o seu nome Lagartixa. desde a sua infância? Qual que é o seu nome? A gente só precisa saber isso. Lagartixa Tixa. Por que o pessoal tá dando risada? É, tá não, por que é normal, não. Você veio com quem, Lagartixa? Hã? Você veio com quem? Com o pessoal ali. Ali, com o pessoal, tá legal. Já tinha vindo num show de hipnose? Já. Já? Tá legal. Mas por que que você assim, tem esse nome, Lagartixa? Meu avô. Seu avô? Seu avô? Tá, seu avô falou o quê? Pra ter ele esse chamava nome. Lagartixa. Ah, ele chamava Lagartixa também, deve tá? Ser neto, então você é o Lagartixa Neto. Neto, né? Lagartixa Tixa Neto? É. É? Tá. Neto. Seu nome? Gabriel. Gabriel, legal. Obrigado, Gabriel, pela presença. Você veio com quem? Nada. Com a minha irmã. Cadê a irmã do Gabriel? Tá ali? Tá legal, obrigado. Seu nome? Larissa. Larissa, legal. Larissa, você veio com quem? Com a minha família. Sua família? Cadê a família da Larissa? Legal, tá aqui, legal. Larissa, tá gostando do show? Uhum. Perfeito. Gabriel, você sabe quantos dias tem a semana? Contando com sábado e domingo? Isso. Sete. Sete, conta, vai. Só quais são? Segunda? Segunda, terça, quarta, quinta, sábado e domingo. Segunda? Terça, quarta, quinta, sábado, domingo. Perfeito, isso aí. Quantos são? Seis. Seis. Tá certo? Não sei. Não sabe? Conta. Quais são os dias da semana? Fala. Segunda, terça, quarta, quinta. Segunda, terça, quarta, quinta, sábado, domingo. Segunda, terça, quarta, quinta. Segunda, terça, quarta, quinta. É que ela não sabe. Depois da quinta é o quê? Sábado. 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 Segunda, terça, quarta, quinta. Sábado, domingo. Entendeu? Tudo bem? O que você tá achando disso aí? Ridículo. Seu nome? Lagartixa Isha. Isha. O quê? Não, mano. Lagartixa. Lagartixa. É igual? Lagartixa Isha. E o seu nome? É o sobrenome? Isha Isha. Isha Isha. Ah, o dele é Tisha. Ah, é diferente. É. Seu sobrenome qual que é? É. Tisha. Tisha. E o seu sobrenome? Isha Isha. Isha Isha. Aquele é Tisha Neto, porque eu vou dele. E por que que você tem esse nome? Ah. Coisa. É, significa sorte. Sorte. Isso. E aí vem passando de geração em geração pra família ter mais sorte. Você faz parte da família dele? Não. Olha bem, é, esse negócio de sorte é interessante, porque vai subindo, né? Que nem Lagartixa. É. Não, não é, né? Não é um nome muito comum, né? Não. Não, porque o dele é Lagartixa Tixa e dele é Isha Isha. Ah, é diferente, é diferente, né? É, sobrenome é outro. É outra árvore, né? Genealógica. É, possivelmente. Possivelmente, tá. E o seu nome? Cici. Cici? Sim. Cici, quantos... E você, Cici? Quantos dedos tem em cada mão, Cici? Faz assim com as duas mãos. Isso. São 5 mais 5, 10, é isso? Conta pra gente então. 1, 2, 3, 4, 5, 8. Não, peraí, vamos de novo, vai lá. 1. 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. É, nasceu um aí. Conta só uma mão, Cici. Só essa aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Abaixa essa, ó, levanta outra. Começa de novo. 1. 1, 2, 3, 4, 5. Tá, então 5 mais 5. 11. Não, não, 5 mais 5. 10. 10. Levanta as. Vamos lá agora então, vai. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 8, 9, 10, 11. Perfeito. Isso, 11 dedos, né? É. Até porque normal, quantos né? dias tem a semana? O pessoal falou lá quantos dias tem a semana? 8. 8 dias tem a semana. Dias. É. Tá vamos certo? Levar, vai, vamos levar pra frente. Quantos dias tem a semana? Segunda, terça, quarta, quinta.
Sábado. Tá certo. Quatro. Quatro? Tá, perfeito, né?